of the night, when the full moon is bright, comes a horseman known as Zorro. This bold renegade carves a sea. Nossa, eu não tinha me tocado. Quantos atores bons já fizeram Zorro, né? É verdade, Hugo. Atores e dublês, né? Muito difícil, gente. Essas acrobacias, duelos de espada, que isso? O Zorro já foi vivido pelo Douglas Fairbanks no cinema, o Guy Williams e o Frank Langella fizeram o Zorro na TV, e o Antônio Bandeiras encarnou o herói em duas superproduções. Zorro quer dizer raposa em espanhol. E foi criado pelo repórter policial Johnston McCauley para o livro A Maldição de Capistrano, de 1918. Esse foi o primeiro de quase 80 livros com personagem. Mas só com o tempo é que ele foi ganhando suas marcas registradas. A espada, o chicote e o indefectível Z. E a gente vai falar da primeira temporada de Zorro, uma série de animação em computação gráfica que mostra os anos de formação do Justiceiro Mascarado. É, no fundo ele é um sujeito família, que mora com o pai, a sua irmã Inês, destemida, e seu melhor amigo, o Bernardo. E pra dar uma contextualizada, eu vou destacar o primeiro episódio, O Regresso. Queda! Queda vista! Dom Diego de la Vega volta para sua amada Califórnia depois de 5 anos na Espanha e encontra Los Angeles sob o domínio de um vice-rei tirano que tem os seus interesses defendidos pelo malvado capitão Monastério e o atrapalhado sargento Garcia. Os impostos são elevadíssimos, a maioria da população não consegue pagar, então muita gente vai parar na cadeia. E é aí que Diego sai de cena para o Zorro tirar a espada da bainha e estalar o chicote. O que é isso? Quem é você? O meu nome é Zorro. E eu vim trazer a justiça de volta a Los Angeles. E outro episódio muito legal é o 8º. A verdadeira face do Zorro. Dom Diego, você insultou o meu pai. Peça desculpa agora. Eu não o insultei. Olha, Antônio. Dom Malapensa desconfia que Diego de la Vega seja o Zorro. Então pede seu filho para envolver o rapaz num duelo, para forçar o suposto pacifista, fã de poesia, a se defender com a espada. Dom Diego! Assim ele vai ser fatiado! Chega! Chega! Pai. E o rapaz vai suar para proteger sua identidade secreta quando o capitão Monastério obriga a colocar o traje parecido com o do Zorro. A série Zorro prova que esse espadachim continua atual, mesmo sendo aquele herói à moda antiga. Sem superpoderes, mas com habilidades extraordinárias. O like recomenda pra você curtir. Justiça e liberdade. Surgiu um cavaleiro, de onde será que ele vem? Pela justiça lutar, derrota os opressores, pro nosso povo libertar. Seu nome é Zorro.